Olá, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo doçura. Eu sou a Adriana Rodrigues e hoje a gente vai fazer docinhos de festa que ficaram muito lindos, além de deliciosos. Vem comigo, vamos lá? Vamos começar preparando o nosso recheio. Os ingredientes é uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 200 gramas de doce de leite e uma pitadinha de canela. A caixa de leite condensado é de 395 gramas, a de creme de leite é de 200 gramas. Doce de leite, eu uso doce de leite Portão de Cambuí, que é muito bom. O contato deles vai estar aqui embaixo na descrição, se você não encontrar aí na cidade de vocês, você pode pedir pela internet, que eles enviam para o Brasil inteiro. Coloca todos os ingredientes na panela, mistura bem. Eu sempre uso essas espátulas de silicone, que raspa bem tanto no fundo quanto nas laterais da panela, e aí não corre o risco de grudar. Depois de tudo bem misturadinho, liga o fogo e cozinha até que ele começa a borbulhar. Ele faz uma borbulha forte e desprende na lateral da panela, só na lateral, tá? Porque se cozinhar mais tempo, vai virar docinho de festa. E aí ele vai ficar em ponto para trabalhar com o bico de confeitar. Para ficar no ponto certo, além de cozinhar então certinho até a hora que ele começa a desprender na lateral da panela, você tem que deixar ele esfriar fora da geladeira e deixar esfriar de preferência de um dia para o outro, assim no mínimo 10 horas, tá? Então chegou nesse ponto, desliga e deixa esfriar. Se você está gostando dessa receitinha, eu tenho certeza que você também vai gostar da nossa apostila de corações de colher, que ainda está na promoção, apenas R$ 8,00. Gente, R$ 8,00 está barato demais, é para aproveitar. São 10 receitas de coração de colher, onde eu ensino todo o passo a passo, todos os ingredientes, o modo de fazer, passo a passo, montagem e decoração. Tem 3 receitinhas bônus. E ainda tem vídeo aula aí ensinando aí bem certinho o ponto do recheio, como trabalhar com bico de confeitar. Então vale super a pena e é apenas R$ 8,00. Então me chama no WhatsApp que vai estar aqui embaixo na descrição e garanta já o seu também. A forminha que eu vou usar é de referência 21. Essas forminhas de 3 partes, são 2 de acetato, uma de silicone, é da marca Porto Formas, da loja Rei das Formas. O contato também vai estar aqui embaixo na descrição. Eles enviam para o Brasil inteiro, você pode estar adquirindo aí, tem toda a linha da Porto Formas. Esses docinhos eu faço com cobertura fracionada, pode ser ao leite ou meio amargo, ou até mesmo com a branca. E aí é só colocar até a marquinha, não vai muito, vai bem pouquinho, tá gente? Pesa bem pouquinho mesmo essas casquinhas. Coloca até a marquinha, dá as batidinhas para tirar a bolha de ar. Vem com a outra parte e leva na geladeira. Ficou opaca a forminha, a gente já tira, desenforma, tira toda a rebarbinha. Elas são bem pequenininhas, elas são bem delicadinhas, então tem que ter cuidado na hora de tirar o silicone, senão acaba quebrando. Eu acabei quebrando várias aqui. E aí, mas se quebrar não tem problema, é só derreter e fazer novamente. Tirou a rebarbinha aí com a ajuda de uma tesoura, toda essa rebarbinha, depois você derrete de novo para usar novamente, tá? Não precisa desperdiçar nada, não. Coloquei aqui o recheio, então, com um bico de confeitar. Esse bico que eu tô usando aqui é o 4B da Mago, mas pode fazer com o bico que você tiver aí. De preferência, as pitangas pequenininhas, que fica mais delicado por ser um docinho bem pequenininho. Esse doce pesa no final apenas 10 gramas, tá, gente? Então, rende muito com essa quantidade de recheio. Dá para fazer em média 100 docinhos desses, rende bem bastante mesmo, porque vai pouquinho. E aí vocês viram aí, eu coloco, preencho o centro e aí faço a rosetinha na parte de cima. E aí para finalizar eu coloco aí uma chocobol, né, passado no pó perolado, onde terminou a rosetinha, só para dar um acabamento. E olha que charmosinho que fica. Peça então 10 gramas, rende em média 100 docinhos. A validade é de 2 dias, encaixa bem fechadinha, tá bom? Para embalar, você pode usar só aquelas caixetas de doce ou aqueles pratinhos de docinho mesmo, que fica bem charmosinho. Era isso que eu tinha para hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Façam aí também, um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!